falar bem rapidinho aqui com vocês que o canal ele abriu a loja de camisetas, quem não viu, abriu ontem. E é o seguinte, hoje é o último dia de desconto, vai acabar o desconto agora, na quarta-feira. Então se você quiser comprar alguma camisa por mais de 60% de desconto, a hora é agora. Então passa aqui na descrição, que é o primeiro link, a loja de camiseta do canal. E me diz o que vocês acharam da camisa e se vocês querem outras estampas, outros estilos. Mas aproveita pra comprar agora e dá uma olhada. Se liga na lojinha. Tem duas camisas até agora, porque vai ter um outro lançamento em fevereiro de outras estampas, mas isso não vem ao caso. Eu quero mostrar pra vocês o que eu tô vendendo. Olha isso aqui. Temos duas camisas, uma camisa que sou eu pescando na lua e uma camisa que sou eu em cima do Antônio Brócolis. O Antônio Brócolis tá numa camisa lutando contra o meu maior inimigo. Vou mostrar pra vocês a camisa da lua. Olha aqui como tá bonita essa camisa. Tá incrível. E seguinte, tá com 60% de desconto, que a loja inteira tá em 60% de desconto, que é lançamento. Então se você for comprar, o momento é agora. O momento de você comprar é agora. E esta é a camisa de mim batalhando com o Jotinha. Olha que incrível, eu batalhando com o Jotinha. Olha que bonito essa camisa que ficou. Ficou o Jotinha ali voando em cima do Antôniozão Brócolis. E eu, a mais batalhadora de todos, indo enfrentar ele. Sem contar que se você não tiver gostado da versão em camisa, a gente tem quadro também. Uns quadros de várias formas diferentes. Olha que bonito. Então assim, o link para a lojinha vai estar aqui na descrição. Compra lá as camisas e eu quero que vocês me mandem fotos. Eu quero que vocês me mandem fotos de vocês vestindo essas camisas, porque eu quero fazer o seguinte: a cada pessoa que comprar essa camisa e me mandar uma foto, eu vou mostrar no início do vídeo. Eu vou botar a fotinha de você no início do vídeo usando a camisa. Então me manda no Twitter ou no meu e-mail a foto de você usando a camisa, se você comprar, que eu quero ver. E já eu vou estar com essa camisa também, se vocês curtirem, sério, passa aqui na descrição que tá muito da hora e vamos para o vídeo! E aí pessoal, Vincent Promo que chegou, estamos com um novo vídeo para vocês chamado Nidhogg. Eu acho que é esse o nome do jogo, e é o seguinte, é um jogo onde eu tenho que matar o Jotinha, é tipo Stickman Fighter, só que de uma maneira mais, não sei, diferente. Aí eu tenho que matar o Jotinha e correr para a vitória. É basicamente isso. Então, se vocês curtiram esse vídeo, deixe seu like aí embaixo, que é bem importante pro canal. O canal Jotinha vai estar aqui na descrição. E vamos para a partida! O jogo é o seguinte: eu e o Jotinha se mata e tem que avançar. Então é isso, eu tô com arco e flecha. Pega minha flecha! Pega minha flecha! Aqui! Ai, meu joelho. Agora eu corro! Agora eu vou embora, galera! Olimpíada das Mukins de Gás! Eita! Não! Sim! Que eu vou voltar e tu vai ver só! Minha flecha voltou! Eu tô indo embora, Jotinha! Eu tô indo embora! Ai, ai, ai. Não, vai estar possível pra onde? Pera aí, eu tô indo! Não, alô, eu peguei, peguei! Quase! Tô indo embora, tô indo embora! É isso aí! Ui! Não! Eu você vou tá te... achando que você é... Eu vou te pegar, viu? Ela! Poxa, eu vou embora! Nossa, quase como dar um falou aqui, embora, galera! Vou embora, vou embora, vou embora, vou embora, vou embora! Ui! Que susto! Ui. Sai! Sai! Pisa na cabeça dele! Você ficou assustada! Pisa na cabeça dele, vou embora! Eu só tenho que correr, galera! Ai, eu tô com medo! Pera, eu preciso orar! Acho que já caiu esse aqui. Eu vou te pegar! Matei. Nossa! Nossa, você viu que eu tacar a espada? Você viu o que eu fiz, velho? Foi muito bom! Ai, aí! Cai aí! É isso aí, galera! É o povo na paz, Jotinha! Pisa na cabeça dele! Corre, galera! Peguei! Ah, eu tô morrendo! Ai, ai, ai. Não. Eu vou voltar, Vic. Quando eu voltar, tu vai ver só. Ia! Olha, Tuxê! Ai, ai, ai. Olha, Tuxê. Eu vou voltar agora. E tu vai ver. Jotinha, não! Tuxê. Não, não, não! Volta aqui! Não! Tuxê. Para! Tuxê. Não, para! Para, Jotinha! Passou! Não. Beleza. Espera aí, me espera aí. Ô, me espera aí, velho. Ô, tô esperando, esperando. Me espera aí, me espera, me espera. Tô indo lá, velho. Ai, meu Deus. Esse momento é meu, esse momento é meu, esse momento é meu, esse momento é meu, galera. Esse momento é meu. Né, momento. Eu vou voltar, eu voltarei e você vai ver. Ô, aí, beleza? Como é que vai ser? Escorreguei. Nossa, tem um banana ali. Pisei na cara dele. Agora eu vou embora, pisei na cara dele, agora eu vou embora. Vai embora pra onde? Nada, eu tava dando uma volta só. Ah, tudo bem. Tava só dando... Como assim? Cuidado não, são perigosos. E aí, Jotinha, como é que vai ser? Oh! Ah, eu andei. Peguei!
Quer me mandar uma flecha? Ui, ui, não quero ver não! É a guerra do Rock Flecha! Ai! Minha bunda! Não! Tá muito boa! Era só até baixado, véi! Peguei, ai, peguei ele, peguei ele, peguei ele! Agora a gente corre, galera! Eu só tenho que correr pra saída! Eu cheguei até o final! Ui, chutei! Ai, você me chutou! Ai, ele me pisou! Toma esse cara, tem que ir aqui! Ele me pisou, ele me pisou! Eu chutei ele! Peguei! Ai, eu pulei na hora errada! Chutei ele! Vambora, vambora, vambora! Não! Pelo amor de Deus, volta pra onde? Vem cá, Jotinha! Não, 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 volta aqui, volta aqui! Quando eu te pegar, você vai ver, sobe-se. Ok, peguei. Ah, eu pulei pra flecha, se tivesse... Nossa, nunca vai me pegar se tivesse corrido. Oh, oh, oh. Nossa, demorei pra puxar a flecha. É isso aí. Galera, esse momento é meu, esse momento é meu. Oi, eu tenho isso, eu tenho ruim, eu tô dando bem, eu tô dando bem. Tem que tacar a espada, tem que ter, né? Pisei! Você deu um chute em mim! Eu vou embora! Ai, ai... Ai, não. Não, sem precisar com flecha. Fracassei. Aí passa o tempo. Não, peraí. Oi? Ué, escorreguei de bloco. Fracassei. Não, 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 não! Ah! Opa! Nossa! Peraí, véi! Não, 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 não! Peraí, peraí! Quase caí ali. Peraí, ah, não, você virou. É isso aí, Jotinha, mira aí. Até a próxima. Eita, tomei. Tomei o rolê. Ai, ai. Ganhou um achievement aí, flechada na cabeça. É isso aí, é isso aí. Peraí. Galera, eu tô nervosa. É isso aí, Jotinha. Olhei, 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 olha. Lá vou eu. Não. Hoje não. Ele pisou na minha cara! Você vai se arrepender! É, quem ganha sou eu, né? Tá valendo. Ok. Não, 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 não! Não, arco e flecha não. Tchau, Jotinha! E você que falava que eu era ruim no arco e flecha, hein? Esse é ruim na flecha. Como, mas você é ruim na flecha? Tomei. Não, não deixe de perder meu argumento. Ai! Minha bunda! Jotinha, volta. Falou, aqui, véio. Volta aqui, Engarde! Engarde! Engarde? Jotinha, não! Não, eu tô digitando no chat, peraí! Aí brincou, né? Ai, peraí! Digita onde, chat aí? Peraí, eu tô fracassando! Peraí, eu não sei os botões! Pera, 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 não sei o que eu tô fazendo. É, aspas. Ah, tá. Hã? Aspas, que, já fechou? Que é aspas? Não, não. Oh, eu cheguei perto de vencer duas vezes, velho. Pegou, hein? Ah, não, mas vencer aqui é bom. Não, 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 volta aqui, volta aqui, volta aqui, volta aqui! Jotinha, volta aqui! Volta, não, você quer me dar o quê? Eu vou te pegar, eu vou te pegar e tu vai ver! Você quer falar o que comigo? Jotinha, eu vou te pegar e tu vai ver só! Jotinha! Não, não! Você quer falar o que comigo, o que é isso? Volta! Falou-me? Não! Quase, eu meu irmão, muito... quase que deu ruim aqui! Oh! Opa! Tô nervosa. Ai, ai. Deu bom. Deu nossa, bom. Você pegou a flecha de. Deu bom, deu bom, deu bom, deu bom, deu bom, deu bom, deu bom. Galera, deu bom. Ai, meu Deus, deu bom. Deu ruim, deu ruim, deu ruim. Deu ruim, deu ruim, deu ruim, deu ruim. Acho que deu ruim. Ah, não, véi, ah, não, véi, ah, não, Jotinha. Jotinha, volta aqui, a gente já começou. Eu quero fazer pão. Senhora, senhora, volta aqui, pão, senhora. Pão, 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 pão de quê? Pão de quê? Não gosto muito de pão, não. Pão de queijo, pão de queijo. Ai, ai, não. Pão de quê? Pão de quê? Pão de quê? Qual é a marca do pão? A marca do pão! De queijo! Tá, tá, tá! Opa! Pão de queijo, pão de queijo! É muito bom! Falou, mo! Falou, mo! Ai, eu morri no outro segundo, não mais final! O que aconteceu agora? O quê? Eu, se morreu e eu morri! A gente morreu! A gente morreu junto! Nossa, vi arco flash, foi muito. Quase que eu caí! Eita, fiquei preso aqui. Eita, e valeu! Até a próxima! Não. Agora eu tô indo embora, galera! Esse bom momento! Todo meu sucesso recuperado! Não, não!
Eu não sei o que você tem falando. Todo seu sucesso o quê? Volta aqui! Volta aqui! Já tem anão! Não ouse! Ah não, galera. Ah não. Já tinha o Goblin. Peguei. Ah não, fui tu abrir a porta. Foi trollado. Peguei. Não, eu sempre pego a flecha no pior momento, hein. Oh. Que é isso? Engárdio? Peguei. Nossa senhora. Galera, eu tô indo bem. Eu não vou nem me elogiar, que quando eu começo a me elogiar... Sabe o que acontece, né? É isso aí. Sabe o que acontece, né? É isso aí. Eu tô mal, tô ruim, tô ruim. Eu tô bem, eu tô ótima! Eu tô... Pisei! Pisei na cara dele! E torci na buque... Meu Deus, cala a boca, Mugui. Você joga muito mal. Oxi. Joga muito mal. É isso aí. Ai não, ai não, ele pisou na minha cara! Eu já tinha volta aqui! Eu já tinha volta aqui! Falou, velho. Você falou que um dia você não ia nunca me abandonar! A não, nossa amizade! Não. Voltei aí, ó. Voltei. Valeu. Você voltou por mim, hein? Sua vez, hein? Sua vez. Você é um grande amigo, pode deixar. Minha vez. Ai, meu Deus! Você viu essa espada? Você tá com... Pô, a espada não foi, hein? A flecha, né? Ai, ai, minha cabeça. A flecha. Minha cabeça. Não, eu taquei espada, eu tenho tacado espada. Minha cabeça, véi, minha cabeça. Vem cá. Falou, eu tô ganhando. Não, não. Taca aí, quica pra cima e taca. Oh, eu dei um 10. Tô sem arma também. Ei, beleza. Nossa. E agora, o que eu faço? Você morre. Ah, é? Não. Fica aí. Então tá bom. Puxa, então tá mas bom. Era minha vez. Então tá bom, então tá bom. Ai, ai, então tá bom não, então tá bom não. Tá bom, tá bom, tá ótimo. Não, não. Bobo, parede, bobo. Peraí, Jota, peraí. Eita, tô aqui. Quase, quase. Nossa, quase. Eu apareci na sua cara de surprise. Ai, nossa. Finalmente, cara. Momento bom pegar a flecha. Ok, eu não tô no momento bom agora. Ai, droga! Não, agora vai dar ruim! Não! Não! Quem foi o melhor do arco e flecha? Ganhará essa partida! Ai, não sou eu. Já obrigado. Tinha, por favor, volta. Em nome da amizade. Reconhecimento, tudo que eu queria. É isso aí, é isso aí. Em nome da amizade! Ai, não. Obrigado. Oh, em nome da amizade. Reconhecimento. Em nome da amizade, em nome da amizade. Em nome da amizade, você vai voltar. Já tinha, em nome da amizade. Não! Em nome da amizade, não. É a não. Vitória do JV! Tá, tá, tá. E aí, galera? Não! Eu pensei que eu tava bem. É, não sei se você venceu, mas eu acho que não. É, eu acho que não foi muito bem. Você saiu vivo no final, né? Eu saí vivo, acho que eu ganhei. Acho que eu fui bem, galera. Até acho que eu ganhei. Vez. Galera, olha quantos mapas diferentes tem pra gente ir. A gente tem o castelo, o Pax, que eu não sei o que que é. Tem uma praia, uma selva, aeronáutica, acho que é um navio. Uma geleira. Olha isso aqui, o pântano. Tem muitos mapas pra gente ir se vocês tiverem gostado desse jogo. Se tiverem gostado, deixa seu like aí embaixo, que é bem importante pro canal. Se vocês quiserem que a gente continue também, comenta. Comenta muito o que vocês acharam desse jogo, se quiserem que a gente continue. E até o próximo vídeo. Tchau! Tchau!